Aí eu já não sei também. Mas eles estavam falando, ah, questão da segurança da faculdade, se alguém quiser entrar aqui atirando, consegue Ah. entrar. É, catraca não Aí vai eu já. impedir ninguém de entrar atirando, mas Não tudo bem. impede, não impede. Se o cara quiser entrar metralhando o segurança lá da guarita, ele consegue. Se ele quiser entrar como aluno normal, ele entra, não importa. Não tem sentido. Mas só que. Cara, eles reclamando por pouca coisa. Tipo, a faculdade é boa, os professores são excelentes, mas eles se focam em umas coisas que não tem sentido. Coisa que passa despercebido na maior parte do tempo. Catraca. Catraca, na verdade, é uma coisa chata. É um troço, realmente. Acho que é a primeira vez que eu vejo alguém reclamando que não tem catraca. É quase o equivalente a uma pessoa ir no banco e falar: porra, mas não tem fila aqui. Sim. Cadê a fila? Peraí, só um momento. Razão. Ele saiu. Ele vai voltar daqui a pouquinho. Ah, tá. Well, we've made it in the end. Please, take a seat. Hey, you mind if I don't talk? No. Do as you like. Não lembro dessa parte do GTA. Não lembra? Não. Faz muito tempo que eu não jogo. You know what? Look. I'm just gonna take off. I'm not in the mood for this shit. This fucking bullshit. As you wish, Michael. Can I ask you something, Doc? I mean, you're a wise, kind, know-it-all kind of guy. Go ahead. Do you believe in evil? No. No, I don't. I'm a man of science. Evil is a construct made by people who wish to indulge childish fantasies or by people who wish to judge others. It all comes back to the father-mother syndrome, which is what we spent last year on. Yeah, well, you obviously never met my old buddy. We call him Tony. I thought he was called Trevor. Oh, shit. That's right. I forgot I told you about him. God. Nope, don't worry. Everything you tell me is in strict confidence. Didn't you tell me that if I turned things over, started again, that the universe would find some way to forgive me? Wasn't that you? And have you turned things over? Well, no. I mean, not really. But that's not the point. I mean, I wanted to. That is the point. What's been going on exactly, Michael? I think you'll call this a bad relapse. Relapse is a vital part of recovery. Yeah, that's a hard one to explain. The FIB is making me. Let's just say one man's patriotism is another man's atrocity. My old pal Trevor, he's got me stealing nukes or some shit off government contractors. My wife's left me, my kids too. My fucking son drugged me. I tried to kill a yoga teacher. You're giving me facts. You're not telling me how you feel. I worry about your emotional health, Michael. Daqui uns 10 minutinhos eu volto na aba, beleza? Yeah, I've had Calma good lá. days, Doc, but mostly they've just been really bad days. I've been doing really bad things. Hurting people. You're a very sick man, Michael. I'm doing all I can, but we need more sessions. You listen to me, asshole. I never said I was perfect.
What about your sexual problems, Michael? I'm doing well, Doc, in that regard. Nothing to report, not one single thing. That's great, Michael. It's real progress. See? Treatment works when you try. If I could just get all these people off my back, Doc, I'd be doing a lot better. Fascinating. You may actually be a rare combination of a sociopath and a deluded psychopath. Either that or a more classic case of a weak pup who was weaned too soon by an angry mother. What the hell does that mean? It means that's about all we have time for. I really want you to work on yourself. Think about the person you'd like to be and really obsess about it. Next week, I'll tell you how to become that person. And remember, brother, we're all rowing together. Now, cross that ocean. Oh, by the way, your insurance ran out. Listen, I don't suppose you could pay cash from now on. If I'm hearing correctly, you've clearly got some. Yeah, okay. Close the door on your way out. And buddy, chin up, okay? Nossa, R$1.000 a sessão, $1.000, melhor dizendo. Caramba, tá doido, velho. É, tá na hora de dar a comida da Patricia. Será que o meu submarino vai voltar lá pra costa, lá pra doca? Volta. Provavelmente ele já foi destruído. Foi considerado como se tivesse construído. Caraca. Mas ele volta. Que doideira esse negócio, cara. Bugar assim. Sim. Pô, uma pena, mas depois eu exploro. Continua dando sinal? É por causa disso aqui, ó. Ué? Pois não, é, não, né, é. Bugou mesmo, vó. Bugou mesmo. Que estranho. Aí, agora parou. Ah. Aí, ó. Até o submarino sumiu ali. É, então ele já voltou pra doca. É, deve estar lá. É, deve estar lá. Você tá vendo The Boys? Não. Eu vou te dar um micro spoiler. Não tô vendo nada. Eu vou te dar um micro spoiler. Não vai atrapalhar em nada a sua experiência da terceira temporada. Terceira? É terceira ou segunda? Nem lembro. Acho que é terceira. Terceira, né? É terceira. É. Não vai atrapalhar em nada a sua experiência. Mas assim, é logo de cara. Sabe? Você começa a terceira temporada já de cara. Meu irmão, enfiar um pinto gigantesco no seriado. Você toma uma rolada na cara. Logo no início do primeiro episódio. Eu tinha ouvido falar que tinha um pinto gigante no seriado, mas eu não sabia direito o que era, se era trollagem, se era meme. Puta merda, cara. E ó... Tá... Só pra me preparar. É. Tipo assim, tá muito bom, tá? Tá tão bom quanto os outros. Tá aquela coisa assim de você ficar nervoso com o que tá rolando. É... O que eu gosto nesse seriado é que eles não pegam leve com cinismos. Uhum. Tipo assim, sabe aquele negócio de... Como é que eu vou dizer? A nojeira... A parte mais nojenta da alma humana. Eles não escondem, sabe? É bom ter... Uma coisa assim... Tipo. É que eu não posso falar senão é um spoiler, mas... Sei lá, não, vou dar um exemplo aqui bem besta. É uma pessoa da sua família que só gosta de você porque você tem grana. Esse negócio é muito nojento. Uhum. Mas acontece umas coisas assim na vida real. Acontece, não com todo mundo, mas algumas pessoas infelizmente vivem uma realidade dessa. Às vezes o pai ou a mãe só gosta dele porque ele tem grana.
Sim. E mal consegue disfarçar, sabe? Umas nojeiras da alma humana, sabe? Materialismo, as coisas assim. Então eles pegam umas nojeiras dessas assim, e preconceitos, e enfim, e jogam na tua cara e não estão nem aí. É aquilo ali mesmo, e não disfarçam, e te incomoda. Tem umas lacrações também, óbvio, né? Tem que ter. É a vida, é a nossa vida, mas assim, o seriado é bom, cara. Pelo menos o primeiro episódio. Eu vou fazer uma força de assistir. É que agora, tipo, eu não tô tendo tempo pra assistir nada. Geralmente, quando eu tenho tempo, eu já vou continuar algum jogo que eu tava terminando. Uhum. Ah, no mais, o que eu tenho mais tempo mesmo é o Obi-Wan Kenobi lá, que eu comecei e, cara, eu gostei muito. Você já fez essa daí? Não. Dizem que o quarto episódio foi meio ruim, né? Você viu o quarto? O de Obi-Wan? É. Ainda não, eu vou ver hoje. Ouvi dizer... Hoje de noite eu vou ver. O que que eu... Você tá tentando localizar o Franklin. Ah, eu tô tentando localizar o Franklin, ok. Ali, ó, tem uma setinha ali. Deve ser esse carro aqui. Pra ele. Não. Ah, o Frank tá parado lá, pô. Como é que essa eu... parte ali. Tem que aproximar mais. Escanear com o botão que atira, eu acho. É, mas... Eu tô tentando aproximar e não tá aproximando, cara. Não aproxima mais por causa que é o helicóptero. Quando dá o vermelho é que tá correto. Sim. É... Uma pegada meio... Eu gostei dessa missão aqui, hein? É legal. Pegada Watch Dogs mesmo. Que a gente tava falando? A gente tava falando sobre a série do Obi-Wan. Mas eu ainda não assisti. Só que até terceiro eu gostei pra caramba. É, dizem que até o terceiro tá muito bom. Na verdade, assim, eu não sei, porque o cara que eu costumo ver análises, que é o Ang Joe, eu acho ele muito honesto com as análises. Oh, caramba. O Trevor falando sobre as cotas. Eu não vi, cara. Eu vou prestar atenção no que eles estão falando. Não, a gente pode continuar conversando de boa. É por causa que às vezes eles soltam umas dessas no meio da gameplay. Mas eu gosto muito dele porque ele é muito honesto nas análises. Ele não é pago pra fazer análise. E ele não... Sei lá, eu gosto do jeito que ele analisa as coisas, sabe? E aí, eu não vi o vídeo dele ainda, mas assim... Ele tava elogiando muito, eu só vi a chamada do vídeo, eu vou ver o vídeo ainda, mas primeiro eu vou ver o seriado. Uhum. Aí ele tava falando sobre como os três primeiros episódios são muito bons, e o terceiro, o quarto episódio, parece que tava fraco, mas eu não sei nada ainda. Nossa, mas você vai gostar. Até o terceiro episódio eu acho que você gosta. É que o Roger assim, me deu um spoiler. Deu? Deu um spoiler grande. Ixi, o que ele falou? Você já viu os três primeiros? Eu posso falar? Já. Não, ele, pode falar. Ele falou que o Obi-Wan toma uma surra do Darth Vader. Eu nem sabia que tinha Darth Vader no seriado. Putz. Mas não foi por mal que ele fez, obviamente. Essa parte aí é legal. Tenta apertar o LT. LT? É pra ouvir a conversa. Cara, tô apertando e não tô ouvindo nada. É algum botão que ele... Nossa, quase que eu apertei... Quase não, eu apertei o Y. Não. Aí você já vai conseguir escutar lá de perto. Ah, tá, é o RB. Resumindo, essa mulher aí, ela tava... Como eu posso explicar? Em uma situação meio deplorável. Já percebi aqui.
E o outro cara que deve ser o marido dela? Deve ser o cliente dela. Ah, não, olha lá. Não, o que morreu agora é o cliente, mas o que tá falando com ela agora é o... É o namorado. Ou o cara que gosta dela. E naquele momento lá do prédio, lá daquele estacionamento, era um cara batendo no outro porque ele tava pegando a esposa dele. Ah. E ela tava gritando lá na piscina. Beleza. Isso daqui me lembrou também um pouquinho o Batman. Ali, ó, na escada. Ali atrás. É verdade, Batman. Nossa. Cachorro com transtorno de personalidade. Essa galera. Esse aqui era o nível de problematização quando o mundo era mais simples. Era esse tipo de problematização que a gente via. Cachorro indo pra terapeuta. Se bem que eu ouvi dizer que realmente existe, tem alguns efeitos positivos. Ah, existe, né, cara? Tem animal que realmente às vezes precisa. Ué, esse aqui não tá dando nada, não tá falando nada? O cara deve tá só fumando ali, né? Acho que ele tá dormindo, na verdade. Ele tá meio bêbado, pelo jeito. É. Vamos ver aqui. Opa. É o cara. É o cara? É. Não tô conseguindo ouvir a conversa. É que acho que eles ainda não estão conversando. Será? Não, já estão sim. Pois é. Era pra eles terem conversado alguma coisa. Pois é, não... Né, ele tava só se despedindo da esposa dele, namorada. Ah, aí tá. O cachorro, ele tá latindo. Ah. Aí, ó. Puxa pra baixo. Ele vai sair pra baixo. Nessas horas assim eu dou um zoom out. É melhor mesmo. Nossa, que legal isso aqui de... De você poder... Agora tem que ver onde o carro dele vai sair. E dessa você parte... Ficar, opa! Ali, ó. Você ficar espionando o cara. Achei sim. Muito legal isso aqui. Ô, louco! O portão abriu com tudo. Ah, agora o Franklin vai seguir ele. Provavelmente é isso. Sim. Só que a gente vai dar um apoio orientando o Franklin por cima. É isso que eu tô deduzindo. Tá certo? Exato. Exato. Nossa. Estou me sentindo um... policial não. Quem geralmente faz isso é... São as televisões, né? É a águia, não é? É, o helicóptero que fica seguindo... Ah, tem uma perseguição policial e tal. Aí. Esse carro aí, no modo história, ele custa 10 milhões. Caramba, o que o cara tá dirigindo ali? Esse preto? Uhum. Ô louco. É caro, né? Bastante. No online você consegue comprar por esse preço, acho que uns 3 DeLoreans. Ah, DeLorean. DeLorean
Eu tenho um carinho por DeLorean por causa do filme mesmo. E disseram que eles vão voltar a fabricar DeLoreans. Só que... vão voltar a fabricar, mas só que é um DeLorean com uma aparência mais modernizada. Entendi. Eu gosto daquela porta do DeLorean maneira. Então... no online você vai gostar então de usar ele. Nossa, que estranho, parece que o carro tá flutuando às vezes. A sombra, ela tá meio... é, afastada. Tá meio zoada, é. Cara, eu tô adorando esse trabalho aqui de ficar seguindo. Eu afastei o máximo agora a câmera. Se eu aproximar, eu não consigo ver nada. É, fica ruim mesmo. Esse daí, será? Esse deve ser o Franklin. Acho que não. Ah, tem que aproximar a imagem. Ah, tem que aproximar a imagem. Ah, ok. É, mas tem que ser no Franklin agora. Alho. É ele mesmo. Será que é ele? Não. Não. Tem que ser um de cada vez. Ah, entendi. Não, ele... entendi, entendi. Eu vou no cara que tá sentado no carro. Ele vai nesse aqui. Oh, você consegue ouvir assim bem de fundo o rádio da polícia? Não. É, nesse helicóptero você consegue ouvir bem de fundo o rádio da polícia. Se você matar ele, não chama a atenção da polícia. Ah, a gente tá roubando o carro pra mulher. Isso. Ah, eu tinha esquecido esses trabalhos. Mr. Weston will be glad you caught us. He wanted to see it before we took off. We're on the way to his personal hangar at Los Santos International. I'll tell them to expect you at the gate. Alright. Hey, I'm delivering the ride to Los Santos International. Hey, is the lady gonna be there? Or just a dick? Droga, eu passei em cima do gatinho. Cara, todos os animais desse jogo, eles ficam atravessando na frente dos meus carros, cara. Não sei o que acontece. A Rockstar mesmo faz isso, é... só pra aborrecer o jogador, né? É, pra você dar uma freada. Oh, não chamou a polícia? Será que é porque eu poupei a vida dele? É, provavelmente. Não, mas não faria sentido. Não, ele não ia chamar a polícia se eu tivesse... ah, cuidado, aí tem uma delegacia bem na frente, ó. Tem como eu levar esse carro aqui pra um lugar e pintar ele? Eu acho que não. Esse em específico, não.
Eu nunca tentei, na verdade. Pronto. Eu coloco esse carro aqui, escondidinho aqui. Aí. Tem um botão pra você abaixar. Bonito esse carro, hein? É bonito. Tem um botão pra baixar? Sim, pra você abaixar no carro, mas eu não lembro qual que é. Se é um X. Não, X é da arma. Não tô lembrado qual que é. Ou deve ser só no computador. Não, não é só no computador. Eles não iam colocar uma ferramenta. É o A. Aí. É o A. É o A. Nossa, mas ele abaixa igual um. Ué, cara, engraçada a polícia desse jogo. Aí. Agora eu tenho que dar ré devagar pra não estragar o carro aqui, não arranhar. Nossa, mas que carro bonito, hein, cara. É bonito. Gostei dele. Você vai ver umas informações dele a mais quando chegar lá no lugar que você tem que ir. Você vai gostar do modo online por conta também do motoclube. Cara, a gente tem que montar um motoclube. Vamos montar, vamos fazer tudo no online. O motoclube é um comando. Inclusive proibir hacker de entrar no nosso servidorzinho. É, geralmente quem tem particular. Quem começa a primeira sessão, eu acho que tem o controle da sala. Ou se não, todo mundo consegue votar pra expulsar o cara. Tipo no Among. É, o negócio é não deixar nem entrar, né, cara? Porque depois que o cara entrar e fizer o estrago, não adianta mais. É, então tem que fechar a sessão com amigos. É, vamos fazer isso. Eu sei um jeitinho de fechar, de deixar a sessão pública. E só fechada. Com uma pessoa. É, pública e fechada, entre aspas, né? Mas, tipo, eu entro numa sessão pública e consigo meio que fazer um bug, entre aspas, no servidor, que vai me expulsar, só que eu ainda continuo no jogo. É só a Rockstar não aparecer na porta da nossa casa que tá tudo certo. não tem problema isso, todo mundo faz isso, provavelmente. Quer dizer, todo mundo que joga legalmente faz. Nossa, mas eu fiquei pobre no online porque eu gastei meu dinheiro com coisa que não deveria. Tipo? Eu comprei uma cobertura, quer dizer, uma cobertura no cassino. Nossa, paguei, caramba. 7 milhões, acho que eu paguei uns 7 ou 8 milhões e mais um iate que não serve de nada. Esse iate foi o mais caro. Você comprou um iate que não dá pra fazer nada nele. É, literalmente não dá pra fazer nada, é só por pura ostentação. Mas eu achei que dava pra fazer uma missão, alguma coisa do tipo. Achei que tava bugado. Hey, I'm supposed to meet Devin Weston here. Mr. Weston's hangar is up there on the left. Ah, mais uma informação. Você era sabe isso que esse cara fazia que eu fazia. É? É, esse trabalho aí. E é muito complicado porque eu já ouvi alguém falando que tem que tomar. Cara, é difícil tomar cuidado com o pessoal que entra. Quando é muito restrito. Eu não tenho nem sangue frio pra poder, tipo, por exemplo, eu chegar lá e falar, ô, peraí, não pode vir não. É, cara. Nem sei por onde eu começo. Olha lá, 10 carros desses apenas. Tell you something, how'd you like to drive a car like this one day, man? For real. Like this? Or this? Oh, man, right back at me, homie. Really nice. Hey, you know something? You're not like those snowbird retiree pals of yours. You are sharp, man. Man, I'm just looking for a paycheck for my services. No, don't worry. It'll come. That'll come. But right now, it is life lesson time, pal.
You have got to wake up to what's real in this situation, bro. Take me, right? Imaginar que existe esse tipo de coisa, né? Cars, blowjobs, the world on a plate. Those two clowns? Oh man, they are. Eles não se basearam única e exclusivamente na criatividade, realmente eles se basearam em coisas que acontecem. Sim. Existe esse tipo de organização que faz isso. Make that call before it's too late. Lá no Rio de Janeiro mesmo. Tem um... Tava passando no... Em algum lugar na TV. E daí eu escutei e falei, caraca, é muito GTA isso daí. Eu posso pegar um carro desse? Posso, né? Pode. É um que você pode escolher. Qualquer um desses dois aí. Acho que os dois são iguais? Eu acho que são, cara. Era pra ter uma diferença de cor. Tem diferença de cor. Tem? Tem. Inclusive eu vou pegar outra cor ali, eu prefiro ele um pouco mais fosco. É mais bonito. Ele, na verdade, esse aqui não é fosco, é um pouco mais só. Não. É acho o mesmo que é meio carro. Grafite, não é? É grafite. Ah, grafite. Eu não aguento mais, falando em cores de carro, ver carro prata. Todo mundo escolhe prata. Pra direita? Hã? Pra direita ali atrás? O quê? Um carro diferente, ele meio amarelado. Ele tem cara de ser caro. Nossa! Nunca tinha visto esse carro aí. Caramba, meu. Deixa eu chegar atrás dele pra ver se dá pra ver o nome. Qual o nome? É um cor... Ah, é um Coquete. Coquete é Corvette. Aham. Uma coisa, se você comprar esse hangar daí do aeroporto, na hora que você entrar no aeroporto, ele não chama mais a atenção da polícia. No momento, se você não tiver o hangar, sempre que você entrar, a polícia vai atrás de você. Entendi. No online tem uma coisa parecida, só que com o hangar do Forte Zancudo, que tem vários hangares espalhados pelo mapa. Se você não tiver um hangar, na hora que você entrar no Forte Zancudo, já chama 3 estrelas, 5 estrelas, alguma coisa assim. Acho que são 3, na verdade. Forte Zancudo e... é o que é isso aqui? Não, Forte Zancudo é aquela base militar que tá bem pra cima. Ah, entendi. E o acesso é restrito, você não pode, se eu não tô enganado, você não pode ficar perambulando lá por dentro, em qualquer lugar que você quiser. Eu queria saber pra que serve isso aqui que eu comprei. Marina Puerto de Sol. Não é possível que eu gastei meu dinheiro à toa aí. Levanta teu celular. E vai no site lá que eu vou te mostrar. Aonde? No site. Quer dizer, na internet. É, aqui? Internet? Isso. Tá. Isso. Vai. Viagem de transporte? Calma aí. É, isso aí. E desce ali naquele dock. Aqui? Isso. É pra isso daí. Você compra, se você quiser comprar. Pra isso aqui? Eu compro a doca pra poder comprar barco? Exatamente. Puta merda, cara. Não acredito. Falando nisso, você já explorou a internet desse jogo? Não posso dizer que eu explorei, não. A mídia e entretenimento já foi? Eu vi que tem um negócio de hentai aqui. Tem, dá pra assistir. Mas só episódio. Aí eu não lembro. Aqui está a lista. Separa um e dois. Eu sei que se você deixar ligado, vai passar um episódio. Eu acho que é só um, cara. Eles não iam... Eu acho que ficaria muito... Isso daqui eu vi vários. Esses republicanos no... Republicanos Space Rangers, né? Sim. Esse Fame or Shame também. Qual? Laser Force. Ah, esse daqui é. Lá na onde você tava vendo o barco, tem também aquele site da Legendary Motorsports, que é de carro de luxo. Lá tem esse carro aí que você acabou de entrar. Meu Deus. Trevor. Aí eu troquei pro Trevor, mas eu esqueci de um negócio. Eu já tinha vendido as ações. Eu ia vender aqui. Eu tava já... Eu não tenho mais, ó. Eu vendi. Aliás, deixa agora... eu dar uma olhada aqui. É Tinkle. Cadê o Tinkle? Ué, não tá aparecendo?
Cara, a Meriwether só vai abaixar essa a ação dela durante o jogo. Oi? As ações da Meriwether só vão cair bastante. Cadê o Tinkle? Ali, ó. Aonde? Não, tá pra cima. É Tinkle, não é? Que é no outro site, não é? Ué, eu fui no outro site e não apareceu, pô. Ah, tá aqui, ó. Nossa, olha a valorização. É mais isso, deixa eu aqui. Muito estranho aí. É, ela tá caindo. Tipo assim, tá valorizando, mas... Tá caindo de novo. Não, ela tá... Ih, cara, ela... será que eu fiz merda? Acho que não. Porque ela parece que ela não para de subir, pô. Compra um pouquinho, só pra você ter uma certeza, assim, compra uns 1.000. Dessa aqui? É, vê o que que... Qual que você falou que... É perder dinheiro, cara. Eu acho também. Qual que você falou que não para de cair, só vai cair? A Meriwether, e ela tem uma concorrente ali também. Qual que é a Meriwether? Ali em comidas e bebidas tem um negócio também legal, mas depois você vê. Ah, o chefe. Eu não lembrava disso. Atirador, olha aí. O Franklin tem... Vou voltar pro Franklin novamente, que tem coisa pra fazer com ele. Deixa eu ver aqui o que, que tem pra fazer com o Franklin. Tem nada pra fazer com o Franklin, pô? Ixi. Tem um... O L do Lester, mas... Ah, tem o Lester. Essa ideia é boa pra segurar até o final do jogo, quando você... Bom, quando você já tiver um pouquinho mais afortunado. Ah, tá. Então eu vou voltar pro Michael. É, o Michael tem, eu acho que, uma missão com o Solomon. Tem. Tá pertinho ainda. Carro provisório dele. Nossa, olha esse trânsito, cara. E se você seguir ele pra frente... Ah, nem segue. O quê? Não, nem veja. Ah, já viu. O quê? Não vi nada. O que, não, que, é, que é pra não ver? O trânsito, ele é causado por nada. Ah, tá. Quando eu descobri isso daí, me quebrou bastante a imersão. No meio dessas cutscenes. Mas também tem sentido, né? Porque pesa bastante no processamento. Falando nisso, eu não sei porquê, mas a minha placa de vídeo, ela tá pegando 40% de uso só. Eles podiam botar um trânsito causado por acidente, né, cara? Já que não quer colocar 500 carros na rua, põe um acidentezinho ali e pronto, gerou trânsito. Sim. Mas será que não é isso que aconteceu ali então? Porque pode ser que tenha sido isso. Ah, aqui eu acho que eu tenho que entrar nesse lugar aqui, né? Isso. Pode entrar tranquilo. É pela direita que você entra. Não, é aqui mesmo. É voltando pra trás. É pra trás. Ali na entrada do... Putz, esqueci o nome. Desse estúdio de cinema, né? Isso. Não vai abrir? Sai arrebentando. Ah, não, abriu. Ô, louco, cara, tá me trolando. Acorda aí, vigilante. Aqui nem é vigilante, é porteiro. É porteiro. Arrebenta o portão. Ih, vão arranjar confusão com você. Pera aí. É sério que esse cara vai ficar me perseguindo? Vai embora, se você vai. Apontar a arma pra ele, ele não... Ele para? Ele sai de perto.
Aham. Vamos ver se agora esse cara vai abrir. Qualquer coisa passa arrebentando mesmo. Ele tava mexendo no celular ali. Ah, quase que levantou. Ué? Levantou um pouquinho. Vai aproximando pra ver se ele levanta. Ah! Ixi. Ah, eu lembro mais ou menos disso aqui. Você já fez? Eu lembro dele conversar com uma pessoa na área do cinema, ou foi no GTA 4. É, no... ele vai conversar agora, mas... eu também não lembro muito o que acontece depois disso daí. Não sei se você sabe, mas se você tá com um carrão no meio da rua e você estaciona, as pessoas que estão passando do lado, eles elogiam o seu carro e até tiram foto. Foto eu não lembro, mas os elogios eu lembro. É, eles tiram foto, eles param e tiram. Now I have to make my own coffee and give myself a happy ending. See, the ships are coming in, but the walls will hold us. Nelson in Naples. Pluto? I said Mars, you cocksucker! Shoulder of Orion. 2. Devin Weston said you were a fan. Huge fan. Tell me, Michael, Devin Weston, does he want you to bump me off? No, not at all. He said you were retiring, but might need some help on a movie. Only assholes retire, Michael. Him and my son, they want to put me out to pasture so they can turn this place into condos or a theme park or something. But this place is a dream factory. Well, maybe they have different dreams. Some days, I don't blame them. You know, they always say, never work with children or animals. Well, I want to add to that list. Never work with directors or actors. This picture is gonna kill me. All right, so what's it about? It's perfect. Set in Liberty City. Meltdown. It's all being shot on green screen right out back there. We take a look at the financial crisis, and then we boil it all down into a really simplistic battle between two yuppies. Lots of training montages. So what's the problem? Milton McElroy. I cast him in the second lead because he's cheap. Zero talent, incidentally. Well, he's got this new agent, Rocco Pelosi. He's been hassling us about renegotiating the deal. So now, he's holding up shooting until he gets paid. That sounds problematic. It would be if the director wanted to shoot. Anton Baudelaire. Ever heard of him? That doesn't surprise me. Eu acho que eu tô lembrado. Now he's having a mental breakdown, pissing all over himself, who knows where. All right. Looks like you got yourself that new assistant. But no happy endings. I love you already. O cara é fã demais e basicamente, tipo, não, vamos resolver essa parada agora. Olha, tenta pegar aquela Ferrari ali. Então, cara, ele vai dar uma cotovelada no vidro, né? Acho que já tá aberto. Ah, aí. Beleza. Não quero problemas no YouTube. Será que abre agora? Dá uma buzinada. Ele vai ficar bravo. Yeah, seemed obvious. Tem que dar uma encostadinha. Não, God no. Is that an option? No. Bad idea. No clipping anyone. Just teach him some manners. He's also in my director's ear as well, if you'd believe it. So teach this punk a lesson and bring the talent back to set, ideally in a more collaborative mood. I'll see what I can do. They all gonna be at the club? I'm told it isn't a club so much as a rat pit. Anton and Milton are supposed to be there, and Pelosi's on the way to pick them up. He's taking them to his lawyer to sign the contracts. So if he hears there's someone from the studio coming, he'll get him out fast. All right. I'll go in quiet.
I'll see you on the set, boss. O cara tá trabalhando com o ídolo dele, cara, que legal isso. Sim. Eu lembro vagamente desse trabalho, cara. É um trabalho legal. Bora! Não quero arranhar a Corvette. O Roger não, tava coquete. É coquete. Não, o Roger, ele tava falando que ele tava jogando online. Uhum. E o cara começou a encrencar com ele. E tinha até um dirigível de ponta pra ele. De ponta? Como assim? Com a ponta do... O dirigível, cara, apontou assim, a ponta do dirigível pro Roger? É, na direção dele, assim, perto dele. Sei lá, não entendi muito bem também. Mas o Roger devia estar no helicóptero, alguma coisa, né? Não, ele tava no chão. Por isso que eu falei pro... Nossa, pra o cara trouxe um dirigível pra ameaçar o Roger? Cara, é a mesma coisa que eu puxar um, sei lá, um lançador de granada pra um mosquito. Não faz exatamente o menor sentido. Mas, o cara tá com um dirigível, vai apontar pra um personagem no chão? Eu acho que é algum modder que deve ter spawnado o dirigível ali. Ah, entendi. Ou o cara, ele comprou o GTA em alguma época e recebeu o dirigível de graça. Mas acho que no computador já tem o dirigível disponível pra você chamar. Mas e aí, que o cara fez isso por quê? Porque acho que o Roger matou ele uma vez sem querer ou querendo. E ficou bravo. Aí ficou descontando nele. Nossa. Eu esqueci o nome do pessoal. Filha aí, da ó. Mãe. O cara fez... Nossa, mano, tem uma raiva disso. O cara tava quieto, na hora que ele viu que eu ia passar direto, vou fazer uma curva na frente desse filha da mãe aí. Só pra arrebentar com a Corvette dele, agora que se dane também. Bom, o cara tá no bar. Agora... Então deve estar parado num bar, alguma coisa por aqui. Não é bem um bar. O que esse maluco tá fazendo aqui? É o diretor que tá aqui ou é o ator? O ator. O ator e o diretor, eu acho. Gentlemen, how you like this space? It's gonna be an EDM paradise. There's gonna be sparklers stuck in bottles. Acho que nem é diretor, é um empresário, né? That's Pelosi Entertainment. Now give me a minute here. Just a minute. I gotta go grab something inside. Johnny, we nearly got the club, we're finally a go. Hoje eu solto uma das lives do GTA. Aquela primeira. Ah, aquela primeira, que legal. Só que eu tô dividindo em uma hora, mais ou menos. Porque ela tinha três. Eu até poderia fazer de três, mas eu tô dividindo em uma hora pra não ficar muito grande. Sim. Eu tenho que subir, né? Acho que é por aqui. Sim. Pior que eu nem lembro por onde que entra, mas... Ah, não, lembrei. É, pra trás. Pra acho trás? Que aí não vai dar... Será que aí dá em algum lugar? É, pra trás, lá na onde você parou, onde você nasceu, no caso. Ah, tá. Tem um portãozinho ali. É bem à esquerda, tem um portão. Só que você tem que ir no stealth, cuidado. Então na hora que você pular, já ativa o stealth. Vai esgueirando. O stealth desse jogo é a coisa menos stealth que eu já vi na minha vida. É. Realmente. O stealth desse jogo é tipo, eu dou uma encurvadinha pra frente igual um corcunda. E vai ficar tudo bem. Mas se você encostar no... Aí você vai ter que neutralizar o cara. Não vai ter jeito. Será que eu tenho que subir? Ah, tem que ir pra lá. Deixa eu tirar uma dúvida aqui. Se você tiver silenciador, já dá pra usar. Não tem, cara. Essa pistola AP é muito boa. Acho que é a melhor pistola que tem. Não tenho silenciador. Putz.
Tem que comprar. Eu achei que quando você comprava pra um, você comprava pra todos. Não, não, é pra cada arma. Cada arma você pode fazer uma customização. Não, não. Tô falando o seguinte. Deixa eu tirar nele. Não vai ter jeito. Tô falando acho assim, claro. Achei que quando você comprava um silenciador pra um personagem... Ixi. O que que houve? Alertaram. Ah, faltou o silenciador, realmente. É. Eu acho que eu vou ter que... Deixa eu ver se tem algum lugar... Pior que eu... Não dá pra comprar agora. Não dá? Não dá? Eu acho que não. Você pode tentar, mas eu... Ali, eu tenho um pertinho aí, mas... Eu vou tentar, cara. Ah, tua sniper tem. Minha sniper? Acho que a tua sniper tem. Não essa. Essa daí é pesada. É outra. Eu não tenho outra. Ah, então é com outra pessoa. Ah, é com o Trevor. É com o Trevor. Ali, ah, esse aqui tem silenciador, não. Pronto. Tem que tomar cuidado ali na hora de subir, que o cara ele vai ser alertado se o stealth estiver desativado. É, eu tô no stealth aqui. Calma aí. Eu acho que o problema aqui é que... É, fica escondido aí. Hã? Tem que subir, subir e se apoia nesse negócio de ar-condicionado. Ah, tem que matar agora. Aí. Nem tempo. Será que eu tenho que entrar aqui? Acho que sim, né? Tem ou será que eu tenho que subir? Subir. É escalando. Aí vai passar gente aí na frente, eu acho. Aí você não precisa tirar. Club ain't open, Snowbird. Who's this jackass? Hey you! Oh, turns out these guys are in love with their contract. So they'll be going back to the set with me. Can you believe this fucking clown? No! This guy's all mine! Eu esqueci como é que tem um negócio de contra-atacar e de defender, mas eu esqueci como que é. É o X, eu acho. We're gonna make a new deal. You leave my people alone and I don't toss you off this roof. É, o X ele desvia, eu acho. E o B ele contra-ataca. Posso estar enganado. Nossa, desci demais agora. É isso aí que você tem que fazer mais ou menos. Você não pode bater. Mas só que... Bati de novo. Ah, essa daí é aquele lugar de arma. Aquela ammunition. A lojinha de arma. Bati de novo, porra.
Você tem que dar medo neles. É. Acho que... É só você ficar voando rápido. É voar e ficar balançando pros lados. Só que lá pra cima, senão aí é muito perigoso. Voar alto também é perigoso. Perto desses, dessas pontes, assim. Aí. Cuidado aí, cuidado aí. Aí chama a atenção da polícia. Tem alguns lugares que eles têm o espaço aéreo restrito. Entendi. Ele deu um chá de realidade pro cara ali. Uhum. Você podia estar arrumando o quarto, limpando o banheiro, e você tá fazendo filme. Pois e é. Você não tem talento ainda por cima. Você tem uma sorte do caramba. Onde que tá o local? Será que é aqui nesse estacionamento? Isso. Acho que é aqui, né? É improvisado. Ops. Pra cá, pra esquerda. Ai. Aí. Nossa, é muito improvisado isso aqui, hein? Sim. Será que é isso só? Ah, tem um sinalzinho ali. Pô, não dá nem pra enxergar aquele sinalzinho ali. É ruim de ver mesmo. Ah, eu já falhei essa missão porque eu deixei o helicóptero meio torto, daí na hora que eu fui sair, acertou a cabeça na hélice. Sério? Uhum. E você volta pra onde quando você faz isso? Ali pra cima mesmo, na hora de pousar. Já em cima do estacionamento. Wonderful surprise. Anton, my boy. You're an artist, I know that. And this story is the best kind of art. A simplistic, cliche-ridden pile of dross that you will turn into magic. Get a grip. I love ya. So, Solomon, Milton here has a little something he wants to say to you. Say it. I just want to say that I'm sorry for any misunderstanding, sir. And I appreciate all the opportunities that you've given me. Of course. Michael, what can I say? You're a natural. I love you. You're too kind. No, I mean it. I don't mean to presume. But would it be okay if I gave you a shout? This shoot seems cursed for some reason or another. I need an associate producer. I'd love that. We'll talk soon. I gotta go. Oh, hell yeah. Legal, cara. Ver ele feliz pra variar um pouco. Sim. Ah, eu dava pra eu assassinar. Tinha que assassinar duas vezes. Assassinei uma só. É, eu acho que tem que assassinar aqueles caras lá da frente também. Na hora que entra. Hey, Mr. Madrazo. How's that rebuild going? Good. I need to see you. Come to La Fuerta Blanca, my ranch off Senora Road, and bring Mr. Clinton. Hey, look, Franklin? I hardly know the kid. I don't want him caught up in this. You'll need another pair of hands. All right, there's another guy.
Trevor Phillips. Me and him are partners. Okay. I'll have my people messenger him. Ih, rapaz, olha, se eu não tô enganado, é agora que eu vou ser expulso de Los Santos. Então, eu não vou visitar o... Vambora, cara. Ih, não tem nem ninguém trabalhando ali. Que maravilha, hein? Então eu vou deixar pra... Eu vou deixar pra fazer essa, esse trabalho do... Deixa eu ver aqui. O que, que é isso? Ah, é, deixa eu aproveitar e já... Qual que tá mais perto aqui? Cadê? Acho que é esse aqui. Tem uma aí embaixo. Ah, tem uma. Ah, tem uma ali em cima. Vou fazer esse aqui. Essa daí fica perto do meu apartamento lá no online.